cima dele, deu data. Puxou, Edu, passou. Falta. Foi também o ponteiro Zé Júlio para a barreira. Autorizado o Edu. Tocou. Andrada. Edu. Edu, camisa 7. Abrindo o placar do Pacaembu. 42 minutos. 50 segundos da primeira etapa no Estádio Municipal em São Paulo. Palmeiras 1. Vitória da Bahia 0. Boa passagem de Rosemiro. Toninho bateu. É o segundo gol do Palmeiras no Pacaembu. Toninho. Camisa 9. Palmeiras 2. 0 para o Vitória de Salvador, Bahia.